Bom dia, amores! Hoje é minha folga. Tô fazendo uma ação do amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Vou precisar da pia, né? Então vou. Bom dia, Maricelma, bom dia, Denise, Lídia, Rayane, bom dia! Bom dia, amores! Bom dia, bom dia, bom dia! Hoje é sexta-feira, né, gente? Hoje eu estou de folga, minha folga chegou, graças a Deus. Era pra ser quarta, mas eu tive que trocar que hoje o Davi tem uma festinha na escola. Vou ver se dá pra entrar ao vivo, tá, gente? Pra mostrar pra vocês. Não sei. Aí essa maçã com a festa dele, lá na escola. Selma, bom dia, Lívia, bom dia, amores. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meus amores, seja bem-vindo, bem-vinda a essa live. Você que tá aí na sua casa, Elaine, bom dia. Tá na sua casa, tá no serviço, tá no ônibus, tá desanimada, tá desanimado. Bom dia, um bom ânimo, né? Para você, para sua família, para nós, né? Que o nosso dia venha ser uma bênção, né? Cheio do Espírito Santo, o Senhor dando livramento, cuidando, porque temos que ter a direção de Deus, né? Pedir a direção de Deus, então que Deus venha dar um bom dia para nós. Tá bom? Cheio de saúde, com livramento, paz e amor. Matilde, bom dia. Sou de São Bernardo do Campos. Beijo, meu amor. Paula Santos, bom dia. Vera Alice Souza, bom dia. Lucineia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Seja bem-vinda a essa live. Que você venha compartilhar a nossa live. Para nossa live crescer, expandir, hein? Se você gosta do nosso trabalho aí. Anitta, bom dia, paz do Senhor Jesus. Maceió, olha. Lenir, bom dia. Patrícia, bom dia, meus amores. Maricelma, eu estou no carro esperando o horário para ir trabalhar. Que Deus te dá livramento, tá, Maricelma? No trânsito, que o Papai do Céu te livre de todo mal, todos que estão aqui. Que dá um dia abençoado para vocês, tá bom? Que Deus é maravilhoso. Bora lá, que eu vou ter que lavar essa pia aqui, ó. Que eu. Vou pôr as maçãs aqui. Então vamos lá me acompanhar, compartilha a nossa live, né? Vai ser uma live um pouquinho demoradinha, né? Quem não assistir agora, depois assiste, não tem problema. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Vou lavar a pia, gente, porque eu vou com as maçãs, né? Bom dia, amores. Lourdes, bom dia. Aparecida, bom dia. Vera Alice Souza, Conceição de Alagoas. Beijo, meus amores. Bom dia, bom dia, bom dia. É
quer me lavar dentro da pia, eu já quero lavar até a parede. Compartilha a nossa live. Bom dia, a Maria, bom dia, abençoada, bom dia, meu amor, Rosimari, bom dia, Deus abençoe muito o nosso dia, amém, Lourdes, sou de Varzeia, Paulista, bom dia, amor, eu nem sou de aqui, será que é São Paulo? Bom dia, amores, bom dia, bom dia. A Edmeia, bom dia já. Bom dia, sou só por curiosidade, por que não abre essa janela? Então, na verdade, tá muito frio agora, eu não vou abrir. Eu sempre abro ela assim, na hora de eu gravar eu fecho, né? Eu não gosto dela aberta. Porque, às vezes eu tô gravando, antigamente a gente tinha gato, né? Hoje a gente não tem mais gato. A Patrícia tá de folga hoje? Hoje eu tô de folga. Vai ser a festinha do Davi na escola. Vou fazer as maçãs do amor. Mas eu abro ela durante o dia, eu abro ela. Sempre quando eu vou gravar, eu deixo ela fechada. Por isso que toda vez que eu gravo, mas agora eu não... Tá frio agora. Minhas roupas lá no varal. Tá um arzinho bem gelado e agora eu deixo ela fechada. Mas toda vez que eu vou gravar, eu acho que foi costume de tanto deixar ela fechada, assim, na hora de gravar, que eu acostumei. Mas durante o dia eu vou limpar a casa, abro ela. Deixa eu lá. Eu acho que é costume, gente. Porque antes a gente tinha um gato, né? A gente não tem gato mais. Antes eu tinha o gato. E o gato, ele pulava aqui. E aí ele acostumou, né? Toda vez que ia gravar, tinha que fechar a janela. Luciane, bom dia, amor. Elizabeth, bom dia. Nosso dia seja no comando de Deus. Rayane, gatinha sumiu, tá? Ah, o gatinho sumiu, tá lindinho. Sumiu. Não, sumiu não. Ele sumiu sim. Ele sumiu porque que acontece? A minha cachorra não deixava ele entrar mais no portão. E aí, era uma loucura.
E agora, acho que ele mora com outra mulher lá na outra rua. Porque ele não vem mais, ele não entra mais aqui, ele nem, tipo, acho que a mulher foi tratando dele, que ele ia lá todo dia passear. E aí já viu, né? A Lourdes falou, Varzé, Paulista, é divisa com Jundiaí, meu amor. Ah, é? Como eu não entendo. Eu não entendo, né? Obrigada, viu, gata? Ó, minha pia já tá limpinha. Se ela já tivesse lavada, eu nem ia. Ó, já lavei aqui, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar as maçãs. Vamos ver aqui como que vai ser. As maçãs. Gilsa, bom dia, meu amor. Ó, as maçãs já tá todas lavadas. Queria fazer mais, mas as maçãs são absurdas aqui, gente. Pelo amor de Deus. Agora eu vou deixar ela escorrer um pouco e vou secar elas. Que elas têm que estar bem sequinha. Dá até nervoso quando cai, o coração até gela, porque medo de machucar a maçã. Valdineia, bom dia, sou de sorriso. Bom dia, meu amor. Ó, vou pôr aqui. Aqui tá as minhas maçãzinhas, tá? Agora o que eu vou fazer? Eu vou secar elas. Deixa eu arrumar um pano aqui. O meu pano tá de molho. Deixa eu ver se esse dá. Vou colocar essa outra toalha aqui, porque eu vou secar as maçãs pra gente espetar ela, tá? Então vamos, o que que eu vou fazer? Aqui, ó. Enquanto a maçã vai escorrendo ali, eu já vou colocar a calda aqui, tá bom? No fogo. Puxar um pouquinho pra cá. Já esterilizei a minha pia, tudo bonitinho, lavei bem lavada, vocês viram. Ó, agora. Deixa eu ver aqui. Vou pegar esse açúcar mesmo. E qualquer coisa eu compro outro depois. Aí eu caindo aqui, gente. Ó. Elaine, bom dia. Sou de Goiás. Primeira vez aqui. Seja bem-vinda, meu amor. Seja bem-vinda à nossa página. Gente, vocês que não curtiu a nossa página, curte a nossa página. Curte a nossa página aqui. E compartilha a nossa live, tá bom, meu amor? Ó. Patrícia, vai só 1 quilo de açúcar? Não, tá? Pode ser que eu precise de mais, aí eu vou fazer mais. Ah, Márcia, bom dia. Já tentei algumas vezes e não deu certo. Sou do Rio de Janeiro. Seja bem-vinda, meu amor.
É questão assim de tempo, tá? É, o tempo que a calda tá ali no fogo, você tem que tomar cuidado se ela vai ultrapassar do tempo do fogo, né, na calda ali, se a calda vai açucarar quando ela fica muito dura rapidamente, ou se você banha a maçã e a maçã ela continua mole. Então tem que tomar cuidado com isso, porque às vezes pensa que tá boa, banha. Já aconteceu isso comigo no começo, tá? Eu banhar, a maçã fica linda, porém na hora de morder, ela saiu a capa toda, porque ela tava grudenta, tá? Então me acompanha nessa live, é uma live bem demorada, porque eu tô mostrando passo a passo, como que eu faço, lavando, lavei as maçãs, já tava de molho na bacia. Agora eu vou iniciar fazendo a calda. A calda demora um processo, esse tipo de lives demorada é realmente para quem quer aprender fazer as maçãs. Não só as maçãs, quando eu passo alguma receita. Por quê? Porque às vezes a pessoa está desempregada, gente. E às vezes a pessoa não entende que eu vindo aqui trazendo uma live demorada, uma live de passo a passo, quem está do outro lado, né, que tem milhares de pessoas desempregadas, vendo uma live dessa, ela fala: opa, eu consigo fazer também. Só que essa live que eu tô fazendo é uma live com 1 quilo de açúcar, tá, meu bem? Se por acaso vocês quiserem uma live mesmo para aprender, Patrícia, eu quero aprender, mas eu quero aprender com pouca quantidade. Eu quero fazer um teste na minha casa. Então, o que que eu vou fazer? Vou gravar um vídeo especialmente para vocês que quer aprender, tá bom? Vou gravar um vídeo, vou colocar lá no meu canal do YouTube. E esse vídeo vai estar disponível para quem quer iniciar fazendo as maçãs do amor, tá? Porque eu vou começar com 1 quilo, então é bastante. Então você pode começar com menos, tá bom? Lembrando que as maçãs, a durabilidade, meus amores, é 2 dias. Não pode ir para geladeira. A maçã do amor, quando vai para geladeira, ela derrete. Ela não pode ter contato com o gelo, tá? Tem gente, ah, vamos colocar que vai ficar mais durinha. Não, ela derrete. Você tem que deixar lá fora. Tanto que hoje vai ser a festa, eu tô fazendo agora de manhã para entregar daqui a pouco. Tá bom? É muito rápido. Eu acabei de banhar, coisa de meia hora, você já pode ensacar ela, tá? Então bora lá, tá, meus amores? Lourdes, sou a Camila de Jundiaí. Ô, meu amor, um beijo, minha gostosa. Jesus, bom dia, Patrícia, Márcia, eu quero aprender, preciso. Tá, hoje eu vou estar fazendo, tá? Essa quantidade. Do jeito que eu fazer essa, é a mesma coisa com menos quantidade. A única diferença é diminuir a quantidade do açúcar, da água, tá bom? Porém, o jeito que eu vou fazer aqui, essa quantidade de maçãs, a mesma técnica da menorzinha, da receita menor, tá? A Maricel, mas suas lives deixaram meus dias de desemprego feliz. Quando pensava em desistir, você sempre me dava uma palavra de ânimo. Ô, meu amor, que eu fico muito feliz e que Deus venha derramar bênçãos na vida de vocês, porque eu fico até emocionada, porque há tantas pessoas desempregadas, tantas pessoas precisando de emprego e as portas sempre fechadas. E hoje, o que eu tenho que dizer para vocês, assim, do fundo do meu coração, sabe? Eu tenho muita vontade de conquistar muitas coisas e Deus conhece o meu coração e o meu desejo. Mas para isso acontecer, eu tenho que lutar. Para um desejo do nosso coração acontecer, a gente tem que erguer a cabeça. Uma coisa que eu aprendi na minha vida, que você não deve trabalhar, tá? Até me emocionei porque eu já passei muita necessidade na minha vida, de olhar para trás e falar assim: meu Deus, o que que a gente vai comer hoje? Meu Deus, eu queria poder comprar uma roupa nova. Eu poderia querer dar isso para os meus filhos e não poder. Hoje melhorou muito a minha condição, não porque eu tô trabalhando na padaria, não. Por escolha minha. Eu aprendi, meus amores, quando você tem um objetivo na sua vida, quando você tem
uma posição de dizer sim ou não, você consegue o que você quer. Mas o que isso quer dizer, Patrícia? Muitas das vezes eu me senti um nada. Eu chorava. Eu falava, meu Deus, eu não entendo. Eu não entendo porque eu passo por essa situação. Eu não entendo porque que eu trabalho para um, eu trabalho para outra, as pessoas sempre me humilham. Eu já ouvi de pessoas falando para mim assim: se você sair daqui, o que será de você? Hoje é escolha minha o que eu decido para minha vida, o que eu escolho. E que você leva isso para sua vida. Porque quando a gente vai atrás de um emprego, ai, eu tô vindo atrás de um emprego porque tá muito difícil na minha casa, eu tenho que ajudar meu marido, eu tô endividada. Não é assim. Eu aprendi que na vida da gente tem escolhas. Você não precisa sair da sua casa para entregar um currículo, para arrumar um emprego. Numa situação de você mesma, assim, até espiritual eu falo isso. Como que você vai sair da sua casa? Você tá tão carregada, você tá tão com tanta coisa na sua cabeça, você tá saindo da sua casa, eu preciso porque eu preciso arrumar esse emprego porque eu tô passando por dificuldade. Porque minha água tá pra cortar, minha luz tá pra cortar. Você entende o que eu tô dizendo? Não precisa sair de casa dessa forma. Você vai sair de casa, por isso que eu trago as minhas lives hoje. Você vai sair de casa assim: Senhor, me prepara esse serviço, eu preciso desse serviço. Se for pela sua vontade. Eu quero trabalhar, eu quero conseguir aquela vaga. Mas se você não conseguir aquela vaga, você tem um plano B. E esse plano é na minha vida hoje, gente. Se alguém falar assim: ó, Patrícia, hoje você está desempregada, eu não quero... hoje você não trabalha, por exemplo, eu trabalho na padaria. Digamos que se alguém falar assim: ó, a gente vai arrumar outra pessoa. Amém. Mas antes, essa Patrícia aqui não era assim. Porque hoje, gente, a escolha é minha. Vocês entendem o que eu tô dizendo? É escolha de vocês também. Tudo que vocês for fazer é escolha de vocês. Não procurem um serviço só por causa da dívida, por causa das contas, porque você quer dar uma vida melhor pro seu filho. Não, você tem que procurar um serviço se sentindo bem com aquele trabalho. Eu tô me sentindo bem com esse trabalho, nossa, eu tô maravilhada. E é uma opção minha tá procurando ele, é uma opção minha levantar de madrugada e trabalhar. Hoje, gente, a escolha é minha. Eu trabalho na padaria, eu faço encomenda em casa, eu gravo pra vocês, não gravo direto, mas tô tentando. Tem dia que eu não aguento, mas eu tô plantando a minha semente. Porque pra você conseguir, você tem que lutar. Não é dormindo. Patrícia, você não sente dor? Eu sinto. Tem dia que eu não aguento de dor. Mas Deus, ele é grande na nossa vida. Ele coloca a possibilidade, ele coloca escolha. É escolha minha. Você entende que hoje eu posso falar, eu posso trabalhar na padaria ou não? Nossa, Patrícia, mas como que você fala desse jeito? Porque hoje eu me sinto uma pessoa capacitada por Deus. Antes eu não era assim. Antes eu não era assim, não. Antes eu era assim, ó. A pessoa me mandou embora, era assim. Fazia assim, ó, e já chorava. O que, que vai ser da minha vida? Eu vou passar fome? Como que eu vou? Hoje não, gente, não precisa disso. Mulher, homem, levanta a cabeça. Gente, tem a rua pra você trabalhar, vender seus doces. Eu viro a noite vendendo meus doces, vou pra rua, vou vender maçã do amor, vou vender pão, vou vender docinho. E eu vou trabalhar. É fácil? Não é fácil. É fácil você abordar as pessoas na rua? Não é fácil. Mas você tem que engolir certo tipo de coisas, porque você sabe que, ó, a bufunfa vai vir cheia de dinheiro e vem. Você tem que ter capacidade de aceitar que você é uma mulher guerreira. Eu posso sim, eu posso escolher o que eu quero fazer. Você tá num trabalho que esse trabalho não tá sendo muito bom, que o dinheiro é pouco,
Pega o dinheiro do seu trabalho e começa a fazer as coisas em casa, mulher. Começa a fazer, homem. Não é vergonha sair pra rua pra vender as coisas, não. E levanta a cabeça. Entende que hoje a escolha é minha, a escolha é minha. É a escolha minha. Quando eu não quero mais, eu não quero. Eu posso falar, eu não quero mais gravar live. Tô dando como exemplo. Eu posso falar, eu não quero mais vender doces na rua. Eu posso falar, ah, eu vou sair da padaria. Tudo na vida é escolhas da gente. E eu estar na padaria hoje, a escolha é minha. Eu fui chamada, alguém me obrigou, não. Eu quis aceitar. E o que eu faço na minha casa, eu continuo. Eu me desdobro, gente. Eu me desdobro, sabe, vocês não têm noção, fico até sem dormir. Mas eu faço o que o cliente me pede. O cliente me pede, ó, eu quero isso, isso, isso. Eu me desdobro. Claro que eu tenho. Eu não vou mentir pra vocês. Eu tenho ajuda. Porque assim, pra você fazer isso, você tem que correr atrás de mercadoria. Meu marido me ajuda muito com isso. Eu não sei dirigir. Imagina eu pagar Uber pra cima, pra baixo, ou andar de ônibus. Então assim, e aí vou comprar embalagem, vou fazer as coisas. Mas tudo na vida da gente é uma escolha. E na sua vida é uma escolha. Levanta a sua cabeça. Se você tá desempregado, desempregada, não acha que é o fim do mundo. Tem gente que acha que ficou desempregado é o fim do mundo. Eu já me senti assim. Tinha dia que eu me senti um nada. Eu vi as pessoas tudo saindo, gastando, sei o que. Eu falei assim, meu Deus, eu não consigo nada. Porque Deus quer que a gente reage. Você tem a ferramenta na mão, você tem tudo para dar certo, mas você não vai dar certo, porque você não desperta isso em você. Você, sabe, você se coloca para baixo, se coloca como vítima, porque eu não consigo, porque eu sou isso, porque eu sou aquilo, porque a minha patroa falou isso, meu patrão falou, porque a menina lá no serviço falou, porque lá na igreja uma irmã falou. Não pensa nisso, não. A sua vida, você deve ao nosso Deus e só. Entendeu? E aí você coloca tudo isso em prática. Levanta a sua cabeça. Você que quer, sabe assim, eu quero, sabe, dar uma mudada, eu quero que a minha renda aumente. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça, fala, eu vou fazer uma receita de pão que eu aprendi, eu vou fazer uma receita de docinho. Ah, o cliente falou, não é bom. Não é bom? Você sabe que é bom? Amém. Não precisa brigar com o cliente. Vai e continua fazendo. Você não vai agradar todos, entende? Então, coloca isso na sua cabeça. Você trabalhar fora ou você trabalhar em casa, não é só por dinheiro, não é só por obrigação, é por escolha. Você tem o direito de escolher. Você tem o direito de falar sim ou não. Entende? A sua vida só vai mudar se você falar sim ou não. As suas contas vão ser pagas se você falar sim ou não. Você pode ter milhares de contas, eu também tenho, gente. Misericórdia. Mas aos poucos. Parado, tudo vai se acumular. Parado, nada vai sair do lugar. Vai vir ansiedade, vai vir medo, vai vir depressão, vai vir angústia, as pessoas vão te colocar para baixo. Então, levante a cabeça. Faça uma escolha na sua vida e saiba falar sim ou não. E quando alguém pensar em te humilhar, fala assim, eu sou filha do Senhor. Deus me deu duas mãos, bora pro fogão, bora fazer aquela receita que eu aprendi. E não tenha vergonha de sair pra rua, não. Não tenha vergonha de colocar uma placa na sua casa, não. E detalhe, não fique enfiando pessoas dentro da sua casa. Tô fazendo receitinha, tá, os meus amigos. Não fica. Não faça isso. É o momento de você com Deus e a sua receita. Não enfia pessoas de fora dentro da sua casa. A hora que você estiver fazendo as suas receitas, escuta o que eu estou te falando. Patrícia, mas eu não posso? Pode, no momento certo. Não envolva o plano que você está tendo com as outras pessoas. Não divide. Eu não divido, gente. Não divide. Eu era muito assim. Ai, quero fazer uma coisa. Devia falar para Deus, eu falava para a pessoa que estava do lado. E a pessoa que estava do meu lado era uma cobra.
Não era uma amiga, eu achava que era amiga. Então não pense desse jeito. Não que eu tô falando que a sua amiga é uma cobra, né? Pelo amor de Deus. Mas pra mim, na minha vida, aconteceu isso. Porque eu dividi, eu tava tão assim que eu dividia. Não divide. Se você tem um plano, se tem uma vontade, esse plano você entrega para Deus e vai. E vai, que ele vai te dar a resposta que você quer. Tá bom, meu amor? Vamos fazer a nossa live. Marise, bom dia. Eu faço bolo também, trabalho de diarista agora mesmo. Estou me arrumando para ir. Uma boa faxina para você, porque eu já fiz muita faxina, gente. Na verdade, sou muito boa de faxina também. Gente, se hoje eu tiver que trabalhar faxineiro, eu trabalho também. Não tem problema, não. A gente tem que arregaçar as mangas e ir mesmo. Bom dia, tá, meu amor? Bom dia, Correia, Maria Correia, Cláudia, a Catarina. Eu entrei em depressão por causa da pandemia. Meu salão parou. Agora melhorou um pouco. Hoje aceito o pouco que entra, mas não aceite. Não aceite. A Catarina fala: hoje observo, hoje falo menos, observo mais. Toma cuidado, é isso mesmo. A Catarina, não aceite só isso na sua vida. Na sua casa você tem seu salãozinho, é igual a nossa amiga aqui, ó. É a Cláudia, não é a Cláudia? Quem que é que vai fazer faxina, meu Deus? Será que é a Catarina? A Marise, é a Marise. A Marise vai fazer faxina e faz bolos. E é assim. Tem o seu salãozinho? No seu salão mesmo, começa a fazer seus pão caseiro e colocar ali pros clientes. Daqui a pouco nem é salão, mas já é confeitaria. Tá? Deus, ele é grande, amores. Tudo na vida da gente é escolha. Ah, Patrícia, não é. Não é escolha, porque é necessidade. Por isso que muitas das vezes, gente, eu não me dei bem, eu não me senti bem na minha vida. Porque tudo eu fazia por causa de uma necessidade. Tudo que eu fazia, eu falava porque eu tenho que pagar essa conta, porque eu tenho que fazer isso. Necessidade, não é necessidade, é prazer, é amor de escolha de você aceitar ou não. Você falar, eu quero, eu não quero, eu vou, eu não vou, eu vou fazer, eu não vou fazer, entende? Tudo depende de um sim e de um não. Só que a gente tem que colocar limites. A gente não tem que sair de casa por necessidade, a gente não tem que sair de casa com trabalho. A Catarina, não sei fazer pão, mas você aprende, amor. Opa! Tem tantas pessoas que entram na minha live que tava desempregada. Faço palha italiana, vou trazer para vocês, tá? Tantas pessoas desempregadas que entraram na minha live faz um pão que eu faço. E hoje tá aí, gente, abriu até uma padaria. Mas, Paty, como que abriu? Abriu na casa dela mesmo. Tem gente que... Paty, eu comecei te seguir, eu tava desempregada, tô passando necessidade. Hoje eu não passo mais necessidade porque eu vendo pão, pedacinho do céu. Porque eu faço aquele docinho gourmet que você ensinou. Sabe aquele bolo, Paty, recheado, aquela massa? Eu sigo passo a passo, faço o recheio, cubro. Eu tô aprendendo ainda, Paty, mas eu tô fazendo. É isso, gente. Eu também não sou perfeita. Os meus bolos precisam de mais. E eu vou chegar no mais. Mas eu tô ali, tô batalhando. Não desista. Tudo na vida é escolha da gente. Não trabalhe por necessidade, tá? Ah, mas como assim que eu não vou trabalhar por necessidade? Todos nós vamos atrás de um trabalho porque a gente tem que trabalhar para pagar conta, para sobreviver, entende? Quando eu falo não trabalhe só por necessidade, porque às vezes a gente tá tão com o olho tão tampado, é tanto sofrimento, é tanta luta, que você sai de casa já assim. Eu quero arrumar um emprego porque eu quero quitar aquelas contas. Mas entende que você quer só pagar aquelas contas? Entende que você quer só sair daquela situação ruim? As coisas têm que ser prazerosas. Porque quando for prazerosa, as coisas vão acontecendo automaticamente. Você vai sentir o Espírito Santo, você vai sentindo leveza, você vai sentindo Deus habitar na sua vida e você vai trabalhando com amor.
E aí você fala: opa, esse serviço que eu escolhi é um serviço maravilhoso. Foi Deus que me deu. Por quê? É uma escolha sua. É uma escolha sua falar: não, não quero mais. Hoje eu vou trabalhar com outra coisa. É uma escolha sua trabalhar no seu serviço e fazer as suas coisas em casa. Se desdobrar, às vezes a pessoa fala: tadinha, tadinha nada. Tadinha quem tá no hospital lá entre a vida e a morte. Trabalhar demais não é tadinha, não. A gente sente canseira, a gente sente dor, porque a gente se desdobra muito. Mas tadinho daquele que tá na rua, que não tem nada. Tadinho daquele que tá entre a vida e a morte num leito de hospital, gente. Temos que mudar a nossa visão. Eu mudei muita coisa na minha vida quando eu fiz. Eu tava em cima de um leito do hospital, quando fiz a minha cirurgia. Hoje eu tenho uma visão. Tudo é escolha minha. Ou eu aceito ou eu não aceito. Ou eu quero ou eu não quero, entende? Escolha sua. Você tem que aceitar. Você não quero. Ah, mas eu vou sair do meu trabalho e aí as minhas contas. Conversa com Deus, faz um planejamento na sua. Ó, isso daqui eu faço, isso daqui eu não vou fazer. Começa a fazer. E a gente começa a fazer as receitas. Quando você vai ver. As minhas receitas, Edna, está no YouTube, Bela Davi Bolos e Doces. Lá você encontra diversas receitas de bolo, de doce, de recheio, docinhos gourmets, maçã do amor. E eu vou trazer muito mais coisas para vocês, tá, meus amores? Um bom dia para vocês e vamos fazer a nossa receita, mas fica essa dica para você. Não é necessidade, é escolha. Não vai só por causa da necessidade. Vamos por causa das escolhas. Entendeu? Seja você um gari, seja você uma balconista, seja você uma faxineira, enfim. Sinta maravilhada e que a escolha vem de você, não assim, ai. Sabe? Eu já me senti assim, mas falei assim, tá repreendida em nome de Jesus. Nada é só pelo dinheiro, é escolha. Você está trabalhando em algum lugar, é escolha sua. Tá bom, meus amores? Bora lá. Deixa eu colocar aqui, ó. Deixa eu virar pra cá. Se o tripé me ajudar. Vamos aqui, ó. Vou pegar a água. Deixa eu pegar aquela medida ali. Temos que levantar a cabeça. Muitas das vezes, gente, eu chorava muito, sabe? E eu falava, meu Deus. Hoje não. Hoje eu falo assim, tudo é escolha da gente. É uma escolha eu fazer meus bolos na madrugada, é uma escolha eu trabalhar na padaria. É uma escolha minha, entende? Ó, vou colocar aqui, ó, o nome do meu canal, tá? Deixa eu ver se eu consigo, gente. Não tá aparecendo aqui. Da Bela não tá aparecendo. Pera aí, gente. Vou tentar ajudar vocês. Só você entrar assim no YouTube. Bela Davi Bolos e Doces no YouTube. Eu não tenho como. Tá compartilhando o link lá. Você que é minha seguidora aqui, se alguém puder compartilhar Bela Davi Bolos e Doces lá do YouTube, o link, colocar aqui pra mim. Eu agradeço. Se você não puder, quem não puder, né? Eu não consigo sair daqui agora. É só você entrar, Bela Davi Bolos e Doces no YouTube, você vai entrar no meu canal, tá bom, meu amor? Ó. Ó, vou vir aqui, ó, com açúcar. Vou pegar aqui o corante. Ó, gente, eu tenho dois corantes, né? Esse corante aqui tá acabando, é pó, tá? Você pode usar também o corante da Mago, que ele é muito bom. Ó, eu vou estar usando o Bordeaux, porque esse tá acabando, tá? Deixa eu ver quanto que tem esse. O corante, gente, é a gosto, tá? Deixa eu ver aqui quanto que tem. Esse é o vermelho. O corante você coloca o tanto que você gostaria, tá? 1 quilo de açúcar. Ó, 1 quilo de açúcar.
Coloquei aqui. Coloquei um pouco de corante, tá? Deixa eu tentar abrir outro. Peguei aqui só pra vocês. Ó. Dá pra ver, né? Ó. Vou vir aqui com 500 ml de água. Tá? O corante deu uma colher de sopa rasa, tá? Vou vir com uma colher. Vou vir com uma colher e vou mexer, ó. O fogo está desligado, tá bom? Ó. Para 1 quilo de açúcar, você vai utilizar 500 ml de água. Você vai mexer um pouco até dar uma dissolvida. Ó, olha a cor que tá aqui a minha maçã. Se eu quiser um pouquinho mais escuro, eu posso pôr, tá? Vamos fazer maçã do amor, ó. Depois que você mexeu, você não mexe mais, tá? Ela vai dar o ponto no fogo, você não pode mexer mais. Você só pode mexer ela antes de ligar o fogo, tá bom? Ó. O corante liga, não dá? Líquido? Eu não gosto de fazer com o líquido. Eu já fiz, não gosto. Ou eu gosto de fazer com o da Mago, que é em gel. Ou eu gosto de fazer com o pó. Tá bom, gente? O líquido, ele não dá o acabamento na maçã que eu preciso. Então, depende. De repente, essa quantidade dá pra banhar 30 maçãs, 40 maçãs. Depende do tamanho da maçã. Tá bom? Ó. Eu vou ter que fazer outra calda, que uma só não vai dar, ó. Eu vou colocar só mais um pouquinho de corante, esse é bordô, tá? Vou pedir pra vocês compartilhar a nossa live, tá, meus amores? Ó. Se eu não vou conseguir tirar daqui, né? Deixa eu cortar. Venho aqui, ó, vou colocar um pouquinho aqui. Tem que tomar cuidado pra ele não... Tá? Bom dia pra quem tá entrando aí, bom dia, ó. E aí vocês podem colocar em outra panela também. E eu, com certeza, vou ter que fazer outro. Nesse momento, eu vou pegar um pouquinho de vinagre de maçã, tá? Ó. O vinagre de maçã, ele deixa bem sequinho, tá? É 500 ml de água. Para 1 quilo de maçã, desculpa, para 1 quilo de açúcar, tá? Eu uso refinado, tá? Para 1 quilo de açúcar, você vai utilizar 500 ml de água, tá? O corante, gente, é a gosto, tá bom? Você coloca o tanto que você achar, que você quer mais vermelhinho, menos vermelho. Tô achando que tá um pouquinho... Vamos ver, né? Não tô achando que não tá tão vermelho assim. Vou queimar um pouquinho. Nesse momento, vou ligar meu fogo. Então, essa receita é 1 quilo de açúcar, 500 ml de água, tá? 2 colheres de sopa de vinagre de maçã, corante a gosto, tá? Você vai colocando corante até você ver o tanto que você quer. Se ficar bom, se não tá. Ó, tá vendo? Agora eu vou ligar o meu fogo. Peraí que o meu fogo tá desligado. Meu botijão. Ó. Liguei o meu fogo nesse momento, tá? Não pode mexer mais, tá bom? Nesse momento não pode mexer mais. Vou pegar um pratinho aqui e vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui que eu já queimei um prato desse.
Tá vendo? Vou deixar ele um pouquinho aqui, porque eu já vou fazer outro pra pôr no fogo, pra me banhar bem rápido. Como que fala? Vou preparar as formas. Ó. Pera aí que eu vou preparar a forma e vou espetar a maçã, tá? A maçã você não pode espetar de um dia pro outro, tem que ser na hora, tá? Pera aí, gente, que eu já volto. Sobe o nariz, pera aí. Raquel, o vinagre de maçã tem que ser específico ou pode ser só de o que usamos em casa? Pode ser o que você usa em casa ou pode ser o de maçã, esse ou aquele comprido, tá bom? Agora eu vou, enquanto tá aqui, ó, não mexe, nesse momento não mexe, tá? Ele vai dar o ponto assim, a gente vai ver no ponto. Eu vou virar vocês aqui. Daqui a pouco eu pego as formas. Porque as formas, pra você, você tem que banhar a maçã e ir colocando numa forma lutada com óleo. Não pode ser sem óleo, senão ela gruda e depois ela não sai. Tá? Ó, deixa vocês assim. Eita, tripé. Deixa eu pegar. Eu vou tentar colocar naquele fogo ali pra ir mais rápido. Depois eu passo pra cá. Só que assim, gente, às vezes vai pingando e vai fazendo uma lambanceira. Ó, agora eu vou pegar as minhas maçãs e vou secar ela bem, tá? Você tem que secar ela bem. Ai, tipo assim, eu tenho uma entrega no outro dia pra fazer, né? Eu tenho uma entrega de manhã pra fazer, tá? Tô dando um exemplo, se vocês pegar pra fazer. Ah, tem uma entrega de manhã. Vou fazer ela à noite. Não, gente. Levanta de madrugada, faz de madrugada. Se você tem que entregar ela às 7 horas da manhã, você faz ela lá pra meia-noite, tá? Se você tem que entregar, igual eu vou entregar umas 10... Não, 10 horas não, umas 9h30 eu vou entregar. Esse horário eu tenho que entregar umas 9h30. Então, você... faz bem cedinho, tá bom? Porque a maçã, ela dura só 2 dias. Então, eu ia fazer ontem à noite, mas... E o medo dela derreter? Porque às vezes derrete, viu, gente? Então... É isso que você deve se programar antes. E aí, não faça com maçã gelada, tá? Não pode fazer com maçã gelada. Tem que espetar a maçã antes de você banhar, você já espeta ela. Ah, eu vou fazer amanhã, eu vou espetar hoje, né? Um dia antes. Não, ela vai soltar líquido, ela vai ficar preta por dentro. Tá? Então, toma cuidado. Detalhe, não faça a maçã do amor. Não faça a maçã do amor com... Como que fala, meu Deus?
Até se você quer falar. Ah, com ela machucada. Ah, ela tá machucadinha. Não sei que se for pra você consumir, tá bom? A Clara, bom dia, Paty. Deus abençoe seu dia. Bom dia, meu amor. O seu também. Que Deus abençoe, tá? Ó, eu vou espetando essas daqui. O palito é esse daqui, tá? Aí você vem aqui, ó. Você tira o talinho. Ó. Você tira o talinho dela. Espeta ela aqui no meio. Ó. Aquela ali saiu até tortinha. Ó. Aí vai espetando. O preço de venda, tá? Eu, depende do valor da maçã, eu vendo a 5 a 6 reais, tá? Se for aquelas maçãs grandona, eu acho que vou ter que trocar de pano, gente. Ela tá soltando pelo, meu pano. Se for aquelas maçãs grandona, você tem que cobrar um pouco mais caro, tá? Ó. Tá vendo? Ela tá fervendo. A Raquel, obrigada. Bom dia. Esqueci de dizer bom dia. Imagina. Beth, bom dia. Oi, prima. Bom dia, meu amor. Bom dia, se toque. Adoro maçãs do amor. Ô, oh, minha gata linda. Saudade de vocês. Ó. Mas também é rapidinho pra banhar, gente. Tem que ser bem rápido, né? Então, a maçã que eu tô usando é essa de pacotinho. Sabe aquelas de pacotinho? Assim, ó. Eu tô usando essa daqui, ó. Tem a da Mônica também, tá? E você pode usar aquelas grandonas. A Beth, bom dia, sextou, Paty, adoro maçã, que linda. A Renilda, bom dia, adoro você, obrigada, meu amor. Às vezes vai certinho no meio, às vezes não. Amanda, bom dia, Paty, tá de folga? Hoje eu tô de folga. Tô de folga, tô fazendo maçã do amor pra festinha do Davi, da escola dele. Pra espetar, a gente tem que tomar muito cuidado, porque às vezes, pra pegar, a Edna falou que de pacote é mais caro, aqui não. A de pacote aqui, eu paguei 6 e pouco, o quilo, acho que é da Fuji, tava quase 9 reais, gente, misericórdia. Você não quer essa de pacote, eu pago 6 e pouco o quilo, vem quase 12 maçãs? Às vezes vem uma ou outra, né, ruim, mas aí a gente corta e come, não é perdido não. A Silvana, é a primeira vez que estou te assistindo. Estou te assistindo. Amando você demais. Obrigada, amor. Seja bem-vinda, tá bom? É, a Camille, adoro você. Bom dia. Bom dia, meu amor. Aparecida, bom dia. Bom dia, meus amores. Compartilha a nossa live. Ó, a nossa caldinha, tá bom? Daqui a pouco a gente vai ver
O resultado, a gente tá aqui espetando as maçãs. Ó. Essas daqui eu vou deixando aqui, tá? Já vou tentar ir com esse pano mesmo. Gente, eu vou indo mais rápido porque agora o negócio começa a apertar. Clara, adoro curtir suas lives. Como você é muito especial. Pessoas humildes sempre falam comigo. Sou sua fã. Beijo, meu amor. Deus abençoe, guerreira. Ô, Clara, obrigada, meu amor. Obrigada a todos vocês. Papai do céu, abençoe a vida de cada um que está aqui. Tá? Se eu não li o comentário de alguém, me perdoe, tá? Agora eu vou ter que ir rápido, gente. Porque vai que dá o ponto lá. Aí lascou tudo. Peraí. Gente, ó, o tempo pra fazer uma maçã do amor é. Coloca aí 1 hora, você consegue fazer toda essa maçã aqui, sem eu gravar. Em 1 hora eu consigo fazer tudinho. É que eu tô conversando com vocês. Eu já tenho que preparar o outro também para colocar aqui. Na padaria, gente, eu também fiz, tá? Maçã do amor. O que mais saiu lá, que eu vou trazer para vocês, que fez um sucesso lascado, foi bolo pamonha. Que eu faço na palha. Bom dia, Cheerleader. Eu vendo por R$ 5. Depende o valor da maçã, né? Essa pequenininha aqui. Marilene, aqui R$ 6 o pacote também. Olha lá, ó. Porque às vezes essa compensa mais, viu, gente? Por isso que eu indico essa. O quilo da outra quase R$ 9, acho. O quilo vai dar o quê? Uns 5? 5 maçã? Deus é eterno, não dá não. Agora, se for pra foto, né? Você tirar uma foto linda. Aí, né? Fica aí que eu fico aqui na correria, hein, gente? Compartilha a nossa live. Compartilha, compartilha, compartilha. Eu tenho que ir rápido, gente, porque senão se dá ruim, me lascou. Esse negócio aí, ó, essa calda aí, ela é assim. Se ela dá o ponto, eu tenho que colocar outra no fogo também. A minha mãe, gente, eu aprendi a ser assim. A minha mãe, que tá com o papai do céu, né? Vai fazer dia 21, 2 anos que a minha mãe faleceu, né? E minha mãe, assim, era muito agitada, sabe? Mas ela era mais brava do que agitada, né? Ela é muito brava, nossa. Mais uma pessoa maravilhosa. E eu aprendi a ser assim, agitada igual ela. Porque ela sempre foi uma mulher de fazer tudo ao mesmo tempo. Na verdade, eu não. Eu, tipo assim. Eu era criança, né? E ela queria que eu fizesse tudo ao mesmo tempo. E criança não gosta, né? E aí eu fui crescendo assim, com esses ensinamentos. E hoje. Foi bom pra mim, viu, gente? Porque hoje eu consigo fazer 10 coisas. Sou meia doida. 10 coisas ao mesmo tempo. Né? E eu aprendi a ser assim com ela. Sabe?
Bom dia, Vânia! A Clara, isso aprender a fazer é calda, meu amor. Essa é a calda da nossa maçã, já vou montar outra para pôr aqui na panela. Quando vocês forem colocar a calda aqui, vocês já deixam a maçã lavadinha na casa de vocês. Já monta a forma, porque quando ela dá o ponto é rapidinho, tá? Gente, quando eu aprendi a fazer maçã do amor, era o ó do borogodó. Viviane, bom dia, amor! Meus amores, compartilha a live. Compartilha para ajudar a nossa página. Compartilha, compartilha, compartilha. Acabando de espetar as maçãs. Ó, as maçãs já tá tudo aqui bonitinho. Eu não sei quanto. Eu acho que deve ter umas 60 maçã por aí aqui. Ó. Agora eu vou pegar outra panela. Ou a caneca? Acho que vou pegar a caneca. Gente, ó, vou fazer outra pra pôr aqui no fogo, tá? É pra ir já dando ponto. Vou dar uma dica pra vocês, tá? É mais fácil fazer na caneca do que na panela, porque ela é mais funda pra banhar melhor, tá? Então vamos lá. Uma só não vai dar. Eu já vou colocando a outra. É assim que eu faço, tá, gente? Eu coloco duas de uma vez. 500 ml de água. Tem gente que vai falar assim: ah, não faço assim. Cada um faz de um jeito, tá, gente? O corante. A colher. Onde que tem a colher, gente, agora? Ah, tá aqui. Ó, esse corante aqui é o bordô, tá? Ó, vai colocando aos poucos. O corante é a gosto, tá, gente? Pode colocar uma colher de sopa, pode colocar menos. Uma vai ficar meia bordô e a outra vai ficar. Aqui eu vou colocar o vinagre. O vinagre, gente, ele não fica com gosto, ele evapora, tá? E o açúcar que você botou aí, eu coloquei 1 kg de açúcar refinado, tá, gente? 1 kg de açúcar refinado, 500 ml de água, 2 colheres de sopa. Eu coloquei essa porque é equivalente a 2 colheres de sopa, tá? De vinagre de maçã, ou o que você tiver em casa, e corante a gosto. Vou mexer antes de colocar pro fogo. Já tem uma aqui, ó, quase dando ponto, tá? Ó. E volta aqui, ó. A tripé, me ajuda, por favor. Vou colocar mais um pouquinho de corante. Se o corante não estiver bom, depois você não consegue, tá?
também, Aline. Eu gosto mais de maçã, mas dá certo também, tá? Ó, você tira das laterais, tá? Ele não açucarar. Ó, o meu aqui já tá dando ponto. Vou vir pra cá, ó. Na verdade, vou colocar nesse. Ó. Tá vendo? Ele tá quase dando ponto. É 1 kg de açúcar, 500 ml de água, corante a gosto, 2 colheres de sopa de açúcar. Oh, meu Deus do céu. 1 kg de açúcar, 500 ml de água, corante a gosto e 2 colheres de sopa de vinagre de maçã, tá bom, meu bem? A Isabel, como você sabe que deu ponto? Ele tá dando ponto, ele tá baixando, tá? Fica aí pra vocês verem o ponto dele, ó. Aquele lá ainda não, aquele lá acabei de colocar agora. E esse ele vai começar, ó, ele tá aguado, ó. Deixa eu pegar um palito aqui. Não pode colocar colher. Olha o cheirinho. Não pode colocar colher e ficar mexendo, tá? Não pode. Depois que colocou no fogo, tem que esperar ele dar o ponto. Ó, ele tá líquido ainda, ó. Não pode banhar assim, que a sua maçã vai ficar mole. Você vai ver o ponto aqui, tá bom? Eu vou pegando as formas, que nesse momento eu tenho que pegar uma forma grande, untar com óleo, pra quando você banhar, você já ir colocando. Compartilha a nossa live. Ó, tá vendo? Quando ela tá líquida, ela enche de bolhas, né? Enche de espuma e depois ela vai abaixando. Ela vai começando a purar, que é quando ela começa a dar o ponto. Você vai pegar o óleo e vai passar aqui dentro o óleo, tá? Compartilha a nossa live, meus amores. Compartilha pra ajudar a nossa página. E outras pessoas verem também, né? Você compartilhando fica salvo na sua página, tá? Ó, tá quase dando ponto já. Tem que ficar esperta nesse momento. Vai pegar as formas e vai passar óleo dentro da forma. Ó, passar o óleo. O óleo não dá gosto, tá? Nas suas maçãs. Não coloca no papel manteiga, tá, gente? Não aconselho. Ele gruda. A não ser que você passar o óleo por fora. Mas eu acho que é 2 serviços, né? Vai só dispersar papel manteiga. Ó, tá quase dando ponto. Florentina, Cláudia, Isabel. Florentina, bom dia, meu amor. Nunca fiz essa maçã do amor. Vou prestar atenção. Faz que você vai adorar, meu bem. Ó, tá vendo que ela tá quase dando ponto? Deixa eu tentar colocar essa aqui. Vou pegar um copo com água. É assim que a gente vai ver o ponto dela. Tenho aqui um copo de água da torneira mesmo, tá? Você pode pegar água gelada também, se você quiser.
bem aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu vir aqui. Molho e vou colocando aqui dentro do copo. Como que eu sei que não deu ponto ainda? Você tá vendo que a bolinha, ela tá descendo? Ó. Ó, ela tá quase ponto de fio. Mas não se engane com isso, tá? Ó, ó como que ela tá embaixo. Ó, ela tá grudenta, ó. Ela nem sobe. Como que eu sei que deu ponto? Quando você pegar o copo com água, jogar a bala, que é a maçã, né? A calda. Jogar, na hora ele dá um estralo, creque, já é o ponto. Você vai escutar. A hora que você jogar, que ele vai virar uma pirâmide por dentro, assim, ele vai começar a craquelar tudo, subir um em cima do outro. É o ponto, não deixa passar disso. Chegou nesse ponto, você vai desligar a sua panela, vai esperar um pouco abaixar a espuma e vai começar a banhar. Porque com a espuma ela fica cheia de buraquinho, às vezes acontece, tem que ser tão rápido que fica. Não tem problema, tá bom? Então assim a gente vai ver o nosso ponto. E eu vou trocando a água toda hora, tá? Ó, o ponto ele é muito rápido. A Clara compartilhou. Compartilhe, amores. Ó. Aqui é essa que eu coloquei agora, que eu acabei de fazer, tá? Não posso mexer com a colher. Não faça isso. Você não pode mexer. Você só pode mexer fora do fogo. É frio antes de você colocar no fogo. Coloquei no fogo alto. Quando eu vejo que ela começa a dar o ponto, eu coloco no fogo mais baixo, tá bom? Que é esse caso aqui. Esse é o primeiro processo. O segundo processo é assim que ela já... Ó. Tá vendo? Venho aqui com o meu palito, ó. Ele tá começando a estralar, ó. Ó. Tá vendo isso aqui? Ó. Um fiozinho aqui, ó. Vou vir aqui, vou pegar minha bala. Que ela vira uma balinha, gente. Ó. Ó, ela tá... Ó. Ela tá quebrando já. Já deu ponto nessa. Vou pegar outro copo só pra vocês ouvirem. Desliguei o fogo. Ó. O copo limpinho pra vocês verem. O copo tá limpinho. Olha como que ela fica. Tá vendo? Ela começa a flutuar e estralar. Ó, esse já é o ponto. Tá vendo? E quando ele tá mole, ele cai lá embaixo, ó. Você pode colocar numa vasilhinha também, tá? Pra fazer o teste depois. Ele vai... Você vai bater ele assim, vai parecer um vidro, tá? Vou pegar aqui o palito, ó. Ó. Tá vendo? Deixa eu colocar num pratinho pra vocês verem. Ó. Cuidado pra não cair na mão, tá? Ó. Tem que esperar ela esfriar. Você pode fazer isso também. Ó aquela ali como já tá, ó.
Isso é várias maneiras de vocês verem. Ó, esse pedaço pequenininho aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tá ouvindo? Essa já vai tá boa. Ela tá mole ainda, ó. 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 Tá vendo? Ó. Ai, você caiu no chão. Aí, ó, você vem aqui com as maçãs, tem que ser bem rápido. Agora lascou-se. Peraí, gente. Ah, meu Deus. Ai, Jesus. O tripé deu ruim, eu tô com a maçã na mão. Fica aí maçã um pouquinho. Ai, Pai poderoso. Esse tripé tinha que dar problema agora, minha maçã. Olha só. Não faça isso, viu, gente? Minhas louças ali, ó. Ai, parou. Deixa eu lavar minha mão aqui. Ó. Ó, virou de novo. Meu Deus, como que eu vou banhar isso? Agora ficou bonito, gente. Eu nem sei como que eu... Ó, vou colocar aqui, ó, que o meu tripé acabou de quebrar. Ai, Jesus. Pera aí. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Vou colocar vocês aqui. Senão eu vou ter que desligar a live. Não sei se dá pra vocês verem. Ó. Quebrou meu tripé. Acabou de quebrar meu tripé. Aquela lá encheu até de bolha. Tem que ser bem rápido, tá, gente? Tem umas que pipoca, tem umas que sai lisinha. Ó. Tem que ser bem rápido mesmo. Hoje também tem aquelas maçãs, né? Aquelas caldas que você compra que já é pronta, né? Para banhar, a gente tem que ser bem rápido mesmo. Ah, aí já falou, se a gente demorar a ficar junto, fica duro e ela começa a açucarar, né? Não pode demorar, não. Gente, meu tripé quebrou bem na hora de banhar a maçã, misericórdia. Aquelas ali saíram tudo empipocado, ó.
Mas amém, né? Já vou falar pra vocês quanto que dá pra banhar uma receita, tá? Depende do tamanho da maçã também. Tá descendo aqui, ó. De nada, meus amores. Tá encostando aqui uma na outra. Meu Deus. Acabando a calda, ó. É ruim, falei pra vocês que na panela é mais difícil. Olha, essas formas aqui eu preciso ver, porque se eu não me engano é 23 por 36, uma coisa assim, 10 de altura. Mas eu preciso ver as formas que eu faço o pão, né? Tá vendo, gente? Não pode demorar. Não sei não se eu não vou ter que fazer outra receita. Ver se dá pra banhar mais uma. Eu indico vocês, gente, fazer na caneca. Se tivesse uma caneca grande aí, ó. Agora eu não posso mais banhar, ó. Sobrou um restinho. Tá quente ainda. Ó, gente. Tem umas que enche de bolha, tá vendo, ó? Mas, ó. Tá vendo o barulhinho? Ó. Essa encheu de bolha. Foi a primeira que eu deixei lá, olha. E essa, ó. Tá vendo? Meus amores, vou finalizar as maçãs e volto com vocês embalando, tá bom? Um grande beijo, fica com Deus e tchau, tchau!